What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Sempre todo mundo para viver a paz, isso é que é importante para a nossa sociedade, para a nossa comunidade como um todo. É importante que possamos aproveitar e que esse momento seja um momento bom de diversão, um momento de saúde, no qual a gente sempre mostra o nosso vigor como cada um que se considera aí construtor de uma sociedade melhor, de uma comunidade melhor em nosso país. Erro que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois
pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna.